galera, bem-vindo a mais um vídeo. Nós estamos aqui mais uma vez de Score Roads Goals pra vocês aqui, beleza? Então a gente vai lá então para o nosso segundo episódio. Lembrando aí que teve o primeiro episódio, cara. Teve um bug no YouTube aí que não apareceu na box de algumas pessoas. Então muitas pessoas não assistiram e não deram like, beleza? Mas muitos de vocês comentaram e falaram pra mim: Lip, continua, e eu tô continuando pra vocês. Então vamos aqui então jogar aqui já. Aqui a gente já fez os Greatest Goal 2010, né? Para as estrelas lá. E agora é o Internacional Década 2000, cara. Deixa eu dar uma conferida aqui primeiro pra ver se a gente completou tudo mesmo. Não, cara, a gente não completou não. Não, a gente não completou não. A gente completou só esse primeiro aqui. Ainda falta o profissional, que é isso aqui. Então vamos lá então, clicar nele. Vamos começar aqui já Holanda versus Uruguai, semifinal. Vou dar uma aumentada pra vocês aí, pra ver se vocês podem escutar aí. Posso escutar, tá aí, ó. Vamos lá então, Uruguai versus Holanda versus Uruguai na semifinal, cara. Vamos lá, tem que fazer o toque aqui. Vamos lá então. Aqui já começa a ser profissional, cara. Vai repetir o mesmo que teve lá no episódio passado, mas agora, só que agora é, fica um pouquinho mais difícil. A gente tem que mandar direto aqui, cara. Nossa, pegou, velho. Mandar de novo aqui na frente. O chute tem que ser direto, cara. É direto esse chute que eu lembro, que eu saiba, é direto. Caraca, mano. Será que eu vou ter que gastar um aqui, velho? Mano, sacanagem, cara. Não acredito, cara. Olha lá, velho. No ângulo, velho. Gastei um, cara. Caraca, velho. Tá aí, ó. Grande ataque esse sensacional. O chute de longe fez a diferença porque eles acabaram vencendo este jogo da Copa. Beleza? Nosso próximo aqui já é Chile versus Uruguai. Jogo ainda na fase de grupo. Vamos dar um lançamento aqui na frente. O regaço, cara, ficou no chão, velho. Não tem nem como ver, não, mas o cara ficou no chão, velho. O carinha ali ficou no chão. Não tem como mostrar porque ele já levantou, velho. Ó, toca aqui no meio. Dominou. É aqui, cara. É aqui. Nossa, velho. O goleiro pegou, mano. Aqui já começa a ficar mais difícil. Olha lá, o carinha caiu no chão. Aqui já começa a ficar meio difícil, velho. É aqui nesse ângulo, cara. Eu sei que é aqui porque é aqui, mano. Cara, eu não sei porque que não tá indo, velho. De novo aqui, o carinha caiu no chão novamente. Cara, é aqui, mano. Se não for aqui, é aqui no chão. Ah! Eu vou ter que gastar, cara. Eu vou ter que gastar, mano. Não tem condição não, cara. Vai lá, faz esse gol logo. Vai. Era ali, cara. No canto. Excelente gol. Que jeito de empatar o jogo. Vários jogadores estavam envolvidos na criação deste primoroso gol. Beleza, nosso próximo aí é Japão versus Austrália. A final. A final não sei de quê, cara. Nunca vi o Japão chegar no final de alguma coisa, cara. Ó, lançamento aqui. Cortou certinho. Cruzamento dentro da área ali. Vai pegar de primeira, cara. Ah, zagueiro, filho da mãe, cara. Zagueiro adiantou na frente e conseguiu pegar. Tem que fazer mais largo isso aqui, mais longe, velho. Essa curva aqui. Nossa, cara, por que que esses jogadores estão conseguindo pegar essa bola, velho? Cortou de novo mais uma vez. Cara, vou ter que mandar reto, velho, só pra ver. Aí, cara, era reto. Tem que mandar lá no ângulo. Aleluias! Futebol fantástico, um gol magnífico. Ele usou suas habilidades não só para ganhar o jogo, mas está agitada a final da Copa. De Copa, sei lá, cara, é meio complicado. Olha aí, aquele golaço de Cristiano Ronaldo versus a Dinamarca, cara. É lá no ângulo, tu já sabe, né, cara? Ah, caraca, eu ainda errei, mano. De novo. Direto, batendo na trave mais uma vez. Certinho, cara. Ah, meu Deus do céu, velho. Agora foi. Craque do momento de longe. No entanto, este gol fulminante não poderia levar a derrota. Caraca, velho. O Portugal ainda perdeu para a Dinamarca de 2-1 ainda, velho. Mas tá aí, eu fiz esse golaço com o Cristiano Ronaldo, cara. Tá aí, eu obteve 10. Obtive 10 moedinhas ali. Seu nível atual é semi-profissional. O próximo nível é profissional com 100. Beleza. Vamos ao próximo aqui, então. Já é Argentina versus a Nigéria, cara. Vou ter que mandar certinho mesmo. Atrás das costas do jogador. Vai vir de cabeça. Cara, eu creio que é aqui, velho. E foi lá mesmo. Golaço ele conseguiu. Com sua habilidade dessa, ele conseguiu vencer o jogo para o seu time. Beleza, vamos continuar aqui então. México versus Argentina. A gente é o México dessa vez. Tocamos na frente. Dominou, cortou na frente. Agora eu não sei se é lá ou cá. Eu acho que é aqui. Ah, caraca, finalização de classe mundial, velho. Fantástico. Pode ser o Titiarito aí, sei lá, cara. Foi aí, belo gol. Itália versus aí Estados Unidos. A gente é Estados Unidos, vamos lá então. Dominou na frente, tocou aqui pra Donovan. É aqui, cara, é aqui. Ah, gol fantástico, velho, sensacional. Fantástico gol de equipe para que conquistasse a vitória. Tá aí, ganhamos de 1-0 da Itália, cara. Tá aí, África do Sul versus, eu não consegui ver o nome. Vai lá, tocando aqui na frente, devolução mais uma vez. Lindo passe lá em cima. Vai pegar de trivela, cara, eu lembro desse aí ontem. Olha aí, lá em cima. Ah, caraca, mano. Que curva é essa? Que trivela e gol de alta classe
um gol marcado com mestria, cara. Embora marcadores de vitória, eles na verdade empataram a partida. Tudo bem, empatamos então contra o México. Brasil versus Coreia do Sul, Coreia do Norte, sei lá. Beleza, vamos lá, o do lançamento. Devolução no meio de cabeça aqui. Domina, adiantou na cara. Atrasou, continua, meu filho. Só adiantar. Ó, mandei certo, agora adianta. Nossa, velho, o Brasil nessa época aí. Vai mais uma vez aqui. Ai, cara, vê se pega dessa vez, cara. Não, mano, eu mando certinho, velho. Na última bolinha ali eu tento e vai, cara. Olha lá, na última bolinha. Na penúltima eu mandei. Dominou, vem na frente. Eu não sei o que fazer, eu acho que aqui. Ah, goleiro filho de uma mãe, viu? Júlio César, filha da mãe. Pega essa bola daí, velho. De novo, vai, aí. Cara, é ali, velho. É aqui, mano. Aí no meio. Finalização excelente, tantas jogadas intrigadas para chegar a este gol. Apesar da qualidade, eles acabaram em perder essa partida. Tá, e o Brasil ganhou. Beleza, cara, o Brasil ganhou. Beleza, aqui então, Alemanha versus Gana. Beleza, tocou aqui, camisa número 3. Toca aqui. Dominou. É lá no ângulo, cara, é lá no ângulo. Fantástico, inacreditável. Isso que é um ataque vitorioso. Eles levaram a vitória nesta memorável partida com esta doce finalização. Beleza, quase falei português de Portugal aqui. Tá aí, Argentina versus Bolívia. Toquei aqui. O lançamento é lá em cima, lá, cara. Acho que eu errei, velho. Adiantou na frente ali o zagueirão, cara. Já começa a ficar complicada a coisa, velho. Quero ver quando eu chegar no Internacional, velho. Vai, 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 velho. Adianta lá em cima, cara. Como é que você quer que eu mande essa bola sua, cara? Tem que mandar reto, cara. É o único jeito, velho. É o único jeito. Não tem que mandar curva de bola aqui, não. Tem que mandar retão assim mesmo, ó. Aí vai lá e pega. Aí, tá vendo? Onde é que é, velho? Eu acho que é aqui, cara. Oh, meu Deus do céu, velho. Ainda pegou ainda o goleiro, filha da mãe. Vai lá, agora pega lá. Domina. Eu acho que é lá, cara. De novo, cara. Eu não sei onde é que é, não, velho. Tem que gastar isso aqui. Eu sinto muito, mas vou ter que gastar. Vai lá. Lá em cima, vai aqui. É aqui reto. Beleza. Nossa, velho, onde é que você menos espera? É lá que é o gol, velho. Gol mágico. Que jeito de empatar um jogo. Vários jogadores estavam envolvidos na criação deste primoroso gol. Beleza. Tá aí a Argentina. Empatou ali. Tá aí Brasil versus Alemanha. A gente dessa vez é a Alemanha, velho. Tá aí a Alemanha versus Brasil. Marcou esse gol no Brasil aí. Gol que o Brasil sofreu, cara. É na frente do driblou Júlio César. Mandou pro gol. Não precisa nem. Nada não. Grande ataque, eles mostraram classe com este gol. Esse grande esforço de equipe nos ajudou a chegar à vitória. Beleza, então. Vamos continuar então. Brasil versus Coreia do. Aquele golaço lá, velho. É aquele golaço lá que o Maicon fez, que é aquele efeito que ele botou na bola. Que o goleirão da Coreia ali faltou quebrar a coluna, velho. É esse aqui, ó, cara. É esse aqui, mano. Esse elite gol balançou o capim no fundo do gol, graças a ele. A equipe viraria e conquistaria a partida, velho. Olha que fantástico gol, cara. Merece replay, cara. Esse Maicon aí meteu esse golaço. Eu tenho certeza que foi ele, cara. É o Maicon mesmo, cara. Olha lá, olha, cara. Vai logo, passa logo o replay, olha. Que fantástico balada que ele pregou ali, cara. Foi fantástico mesmo. Sai gol excelente. Vamos lá, então. Uruguai versus Gana. Esse aqui foi o Forlan, cara. No último episódio eu falei que foi o Lugano, mas não, foi o Forlan, cara. Tá aí batendo direto e gol, cara. Golaço. Este esforço garantiu para que eles superassem a desvantagem para garantir este empate na Copa. Beleza? Continuando aqui então, Brasil versus Holanda. Esse golaço acho que foi do Robinho. Vamos lá então, na frente. Saiu de frente ali. É na frente, cara. Sem chance pro goleirão fazer essa finalização de classe mundial. Apesar de uma brava tentativa que diz, este esforço de equipe não foi suficiente. Cara, a gente perdeu, velho. O Brasil perdeu pra Holanda, velho. Eu acho que foi isso aí que o Brasil foi eliminado, cara. Eu acho que foi. Tá, então. Japão versus Dinamarca. Golaço aí de falta, cara. Não precisa nem coisar, não. Aí é gol na hora. Gol fantástico. E assim que se chuta uma bola. Com gols como se não estivesse surpreendendo que eles ganhassem com tanta vantagem. Beleza. 3-1 em cima da Dinamarca. Eles ganharam. Tá aí. Espanha versus Holanda. Essa aí foi a final da Copa do Mundo 2010, velho. Obrigado pra quem falou aí nos comentários do episódio passado. Tá aí. Foi na Copa 2010 a final contra... Eu acho que é isso, cara. A final contra a Holanda, velho. Tá aí, ó. Dominou, bateu, Iniesta. Ah, meu Deus do céu, velho. Eu errei. Caraca, mano. Ah, meu Deus do céu, de novo, velho. Não, cara, não. Eu não acredito nisso não, velho. Aê, cara, pegou, velho. Onde é que vocês menos esperam, sai o gol. Tá aí, gol de alta classe
é campeão. Passes incisivos, parece incisivos, e finalizou como este garantiram um importante final de Copa, mano. Fantástico. Aí, Turquia versus Cazaquistão. Agora vamos lá, então. Da sequência aqui vai ter que ser lá no fundo, cara. Mandei retinho, agora é só pegar de prima. Isso aí eu lembro de ontem. Cara, é aqui, cara, é aqui, cara, é aqui, velho. O goleiro pegou, mano. Mano, mandei errado, velho, mandei errado. Mas mesmo assim, ah, não deu certo. Ele pegou errado. Cara, eu não lembro, velho, onde é que era. Não sei se era aqui ou era lá, cara. Acho que era lá, vamos mandar lá pra ver. Na trave, o zagueirão tirou de bicicleta. Mais uma vez, então. É lá, cara, é lá. Eu tenho certeza que é lá. E o goleiro pega mais uma vez, velho. Vamos lá, mais uma vez, cara, mais uma vez. Pegou de primeira. É aqui, velho. É aqui no ângulo. Aê, mano. Finalização excelente. Um pouco de magia quando ele mostrou a sua qualidade para ajudá-los a chegar à vitória. Beleza, velho. Vamos aqui. Japão versus Dinamarca. Jogo de grupo. Tá aí, cara. Eu não sei onde é que foi esse gol, cara. Acho que foi aqui, cara. Nesse ângulo, mano. Tomara que seja. Não foi, cara. Acho que foi no de lá, velho. Foi no de lá porque o goleirão dá uma chegada pra cá, cara. Nossa, no pé da trave. Mas não foi gol, cara. Lá em cima de novo. Nossa, cara, onde é que é, velho? Eu não tenho mais, cara. Como é que eu vou gastar aqui agora, velho? Eu não sei onde é que era esse gol aí, não, cara. Eu não sei se é reto. Acho que é reto, cara. Acho que foi bem aqui no meio aqui mesmo, ó. Não, foi quase. Acho que foi tentar de novo, cara. Nossa, já só vou ficar com o episódio inteiro nesse gol aqui, velho. Vamos lá, de novo. Não, velho. Caraca, mano, onde é que é isso? Caraca, velho. Eu acho que é lá, cara. É lá naquele ângulo, cara. Porque o goleiro te dá uma chegadinha pra cá. Aê, cara. Na trave. Na trave. Tá aí. Ah, meu Deus do céu. Inacreditável. Maravilhoso gol por conta própria. Que garantiu a vitória para seu time nessa partida da liga. Beleza, vamos dar continuidade aqui. Aí, Itália versus Eslováquia. Jogo de grupo. A gente é a Itália versus a Eslováquia, cara. Isso é lá, Eslováquia. Dá o toque aqui na frente. Vai, cara. Dai, cara, por que não tá indo, velho? Ah, minha nossa senhora. Vai, aqui na frente. Não tô acreditando nisso não, velho. Não tô acreditando nisso não, cara. Tá pegando toda hora aqui o zagueirão, velho. Eu tô ficando já... Cara, eu não aguento, velho. Olha lá pra você ver, velho. Eu não sei se é... É aqui, velho. Não, cara. Será que é aqui? Que bosta, velho. Que bosta, velho. Vai. Não, cara, manda forte, cara. Forte. Ah, não, cara, esse aqui é o gol, velho. Não é toque, né? É o gol. Eu lembrei, desculpem-me. Ele vai mandar lá em cima. É isso aí, cara. Aleluia, gol mágico aí. Caraca, mano, eu ia ficar aqui um tempo inteiro tentando fazer o toque. Não era o toque, era o gol ali por cobertura lá em cima no ângulo, velho. Fantástico. Acabou então, acabou, velho. Eu acho que acabou, cara. Parabéns, você completou o 2010 no modo profissional. O modo bônus foi desbloqueado. Mais 20, cara. Tá aí o bônus pra gente. Eu acho que o bônus vai ficar pro próximo episódio, galera. Cada episódio vai trazer uma etapa dessa daqui, beleza? Então, se vocês gostarem, já deixe bastante like mesmo. Já deixe o joinha no like aí. Vamos estourar esse like, vamos dar mais de 100 likes nesse nosso episódio, beleza? Se vocês estiverem gostando, já deixa bastante like e digita aí nos comentários. Lip continua, eu vou continuar e vou trazer mais uma série pra vocês. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau e fui!